Se você quer desconto em jogos do Xbox, assinatura Game Pass, Live Gold, com garantia, atendimento do começo até o final da compra, link da Global Cards na descrição. Antes da gente ir pro online, vamos fazer essa copa aqui de performance, porque o Ford GT aqui, ó, é um evento só pra pegar ele e ele tem body kit, tá? Nos últimos 20 anos, os principais fabricantes da Itália, Alemanha e Inglaterra produziram cupês de desempenho premium que possuem uma combinação excitante de potência, manuseio e elegância discreta. Destinados a motoristas sérios que amam a excelência mecânica, lindas linhas de carroceria e uma longa estrada sinuosa. Funcionais e confortáveis para viagens descontraídas. Potência de sobra para dias de pista agressivos. E quando levados ao próximo nível, esses carros se transformam em armas emocionantes, que podem ser usadas por um piloto habilidoso para dominar a competição. Mano, eu escolhi o Porsche porque eu sou fã dele, mas a gente tem várias opções interessantes aqui, hein? Tem carro classe S, então eu upei o Porsche porque ele pode ir pra classe S. Vamos começar aqui em Catalunha, mano, olha o tanto que esse jogo tá bonito. A Catalunha é notória por mudanças direcionais de alta força G, devido a descidas e curvas fechadas, que exigem frenagem mínima e velocidade consistente. A gente pode ir direto pra corrida, né? Porque o carro já tá upado. Cadê? Onde é que eu mexo aqui no... Ah, combustível e pneu. Já vou deixar aqui pneu médio pra 4 voltas o evento, né? A corrida, beleza. Só carro bonitão. Só carro bonitão, cara. BM. Será que a BMW ela tá com aquele kit? A i8? Eu vou dar uma olhada no canal da Adrenaline pra ver a configuração que eles fizeram no Xbox. Vamos ver como é que tá os bots aqui. Eu deixei no nível 7 de dificuldade, o máximo é 8, né? Eu acho que minha escala de marcha, a primeira marcha, ela tá bem agressiva, hein? Vou dar uma mexida nela. Mano, eu acho que, tipo assim, ó, vou dar a letra aqui pra galera aí que é do PC. Não, é dia 10. Sorteio é dia 10. Se caso alguém tiver com problema tal de desempenho, toda vez que você iniciar o jogo tem que testar ele no benchmark, tá? Porque tem hora que eu inicio o jogo aqui, tá 30 frames. Mano, os bots desse jogo aqui, cara, tá terrível. Meu amigo, nível de inteligência artificial aqui tá péssima. Freando em linha reta e freando na saída de curva, meu Deus. Aí não, né? Boa noite, Lucas EK. Mas vou falar pra você, eu sinceramente tô satisfeito com o gráfico aqui, mas uma coisa é certa, né? A placa de vídeo minha tem potencial pra melhorar. Eu tava respondendo os comentários do primeiro vídeo hoje, fiquei muito feliz, o pessoal deixou muito like e comentário. Eu vi que o pessoal tava falando, criticando a questão do gráfico, né? Não dá pra julgar o jogo pelo gráfico de computador, mano. Tem que ver no console, o jeito tá rodando no console, porque no PC não tá legal. Ih, vou tomar punição. Não. Aqui na frente o pessoal parece ser mais espertinho, né? Cara, eu tô upando o carro no modo rivais, tá? Pra quem não sabe aí, eu prefiro upar o carro no modo rivais porque você, além de você testar o seu desempenho na pista, né, que você não conhece, você upa o carro mais rápido. Porque o que sobe o nível do carro é o ponto de segmento. Aí, por exemplo, se eu estiver correndo aqui e bater em algum bot, é bot ou é boot? Bot, né? Eu perco o segmento. Entendeu? Se alguém me empurrar pra fora. E no modo rivais, não. Cara, eu tô pensando em comprar o 5700, cara. Tá 1000 e pouco. Será que se eu dar meu processador, o meu 5600, a loja pega, será? Pra me pagar a diferença? Eu acho que não vale a pena o 5700. Eu fiquei upando o carro de boa. No online é travado a... Fala que é travado a 60, mas meu jogo ele vai até 72. Então, eu não sei como é que tá nos consoles, mas eu sei que dá pra visualizar o FPS no console. Agora eu não sei se é bot, né?
Eu não sei como é que tá a questão de FPS nos consoles. Depois eu vou dar uma pesquisada. Não, aqui eu tô na campanha. Na campanha é qualquer FPS. Moça, esse jogo tá viciante, né, Bumblebee? Cara, tá muito da hora de pilotar. E eu tô vendo o pessoal do PC elogiando muito, hein? A galera que tá jogando no volante aí, ó. Tá elogiando muito, cara. Os meninos tá passando o feedback nos grupos aí. A galera da gringa, o pessoal especializado, tá muito feliz com o desempenho do jogo no volante, tá? É sinal que realmente... Mano, em termos de física, o jogo tá muito bom, né? Física, né? Em termos de física, tá bom. O modo online eu gostei. Eu gostei dessa... Esse tipo modo de campanha, onde você tem que evoluir o carro. Eu gostei, cara. Sinceramente, se eu não tivesse gostado disso, eu tinha falado. Eu vi que o Don John Song não gostou. Eu acho que é porque o perfil do John é mais pra mostrar os carros, fazer aquelas loucuras que ele gosta de fazer, né? Então, ele quer o mais rápido possível os carros. E pra ele pegar todos os carros, fazer aquele vídeo que ele faz de mostrando todos os carros que tem body kit, ele vai ter que chegar no nível 50 em todos os carros. Porque hoje ele descobriu que o Ford GT tem body kit, né? Aí agora todo mundo quer completar esse Builder's Cup aqui para pegar o Ford GT. Que dá para ir até o nível 50, cara. É, não, dá para colocar body kit nele. Muito, muito top. Eu vou comprar um air cooler pro meu processador. Vou comprar. Porque tá... Mano, ele tá esquentando muito. Tá, a temperatura tá bem alta. Muito alta. A placa de vídeo é normal, né? Ela esquentar, não sei. A minha é uma Tough Game. Agora o processador, não sei. Mas a placa de vídeo... Meu irmão... Tem que colocar um ar-condicionado aqui no quarto, velho. O meu processador, o meu PC que eu comprei não tem nenhum ano. Tem nenhum ano. É, tem um setup dele na descrição. O chat aí, exclamação setup, dá pra saber. Obrigado aí quem tá seguindo. Mano, o jogo é sensacional, velho. A física é muito boa. Não tem como reclamar. Ih, rapaz, ó, o Gustavo tá formatando o PC, não tem como jogar. Eu vi que tem um monte de jogadores aí que tá com problema. Ó, sobrou combustível pra duas voltas ainda. É porque eu perdi tempo ultrapassando o pessoal. Aí, acabou que economizou combustível, né? Acho que eu vou baixar um pouco a aceleração da primeira marcha aqui. Nossa. Mano, eu tô impressionado. O modo online desse jogo aqui só tem jogador brabo, brabo. É por isso que eu falo. Os caras tava fazendo aquele... Agora eu respondo o chat aí, só um minuto. Os caras tava fazendo aqueles vídeos lá de evolua o seu carro rápido, não sei o que. Que rápido não é. Aí o que que acontece? O pessoal deixa o jogo no automático pra upar o nível. Aí, tipo assim, quando eles pegam o carro upado e vai lá pro modo online, o cara se lasca. Por quê? Porque o pessoal tá treinando. Que nem eu fui pro modo rivais e fiquei treinando lá upando esse carro na pista que eu não sei andar. Entendeu? É muito melhor do que deixar no automático. Eu vou pesquisar esse tal de Afterburner aí pra fazer uma análise... No hardware do meu computador, o bicho tá quente, velho. Tá muito, muito quente aqui. Vai ser. Cara, eu tava conversando com um pro player hoje à tarde e ele vai me passar a configuração dele de controle. Eu vou trazer pra vocês aí em breve, tá? Eu tava conversando com um menino que faz parte da minha equipe. Ele é do competitivo, ele me passou algumas configurações de controle. Aí eu vou ver se eu gravo amanhã e já posto na segunda-feira. Ah, é, o Gran Turismo Sport no começo ele teve bastante crítica, né? Depois foi melhorando e a galera hoje tá de boa com ele. Eu acho que o Forza Motorsport vai ser assim também. Com certeza, né? Muito bem. Terminamos em P1.
A gente vai correr em The Glen. O pessoal chama de The Glen. Você pira? O clima tá competitivo hoje. Ninguém vai abrir mão da posição. Então prepare-se para dirigir fora da linha para ultrapassar. Pneu mole. Combustível para 5 voltas. Será que vai aguentar? Bora para a corrida. Eu vou com pneu mole, hein? Dá para largar lá em 18º. Nossa, essa tradução tá todo mundo enchendo o saco. Pneu mole. Coloquei pneu macio, vamos ver como é que vai... Eita lasqueira, será que esse pneu aqui consegue durar a corrida inteira? Quase que eu mato. Nossa, velho, o prata é bonito, hein? O prata é bonitão, acho que eu vou comprar o prata. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu vou ver se depois que eu editar esse vídeo aqui eu já faço o vídeo de configuração de controle. Eu tô conversando com o pessoal aí que é brabo do Forza para mim passar a cal aí, pra gente já passar a ideia massa pra galera. Eu tô andando com os carros, testando no modo rivais, né, upando, pra mim analisar certinho aqui a questão do da tunagem também, né, pra passar a cal pra galera. Eu tô vendo aqui que no modo campanha o desgaste de pneu macio aqui não é grande não, tá? Pneu macio aqui, ó, geralmente ele dura umas 3 voltas, né? Vamos ver como é que vai ser aqui. Olha, olha aqui. Top. O jogo tá muito divertido, cara. Hoje eu fiquei upando o carro, pô, a tarde inteira. É a Paula me enchendo o saco. E aí eu pausava o jogo e voltava de novo. Moço, hoje... Nossa senhora. O meu PC, ele é um pouco melhor do que um Xbox Series S. Série X. Eu pesquisei no... Pedi rapidão, né? Tava com preguiça, pedi pro o chat GPT criar uma configuração de PC parecida com Xbox Series X. E ele botou lá 3070, que é minha placa, e um processador 5700, e o meu é 5600. Aí eu perdi um pouco aí, né? Mas vou querer investir num 5800 no futuro. Ê, pozinha. E o som do Porsche? Vocês gostaram? Eu gostei muito, cara. Tá muito real, viu? Eu gostei que aqui no novo Motorsport tem mais grave. Os carros tem mais grave. Eu não sei por que os outros não tinha grave no som. Moço, eu não testei ainda. Foi a Ferrari 488 pista. O pessoal diz que o som dela tá insano, insano. Esse carro aqui tem troca de motor no nível 45. Eu tô no nível 41. Vou testar outro motor também. Olha, eu encostei no cara aqui, ó. Ganhei 1,0 de ponto de segmento. É por isso que eu acho melhor botar o carro no modo rivais do que ficar subindo o nível aqui na campanha, largando em último e tal. Acho que não compensa, não. Não, eu tenho certeza que não compensa, né? Porque no modo rivais não tem ninguém pra te atrapalhar e você vai estar treinando contra o seu fantasma. E eu não coloquei, não quis colocar aerofólio do Forza nesse carro não, velho. Olha, o pneu, o desgaste do pneu ainda tá tranquilo, hein? Cara, eu só vou pegar pneu macio pra corrida. O nome tinha que ser pneu macio, né? Não adianta a gente reclamar pro Chris Isaac, não. Acho que essa tradução de pneu mole é o pessoal da Microsoft aqui do Brasil, eu acho. Não, com certeza é, né? Essa pista aqui é sempre... É a pista que tem mais voltas desde o Forza Motorsport 7, né? Aqui tá com 5 voltas essa pista. É uma pista grande. Uma volta aqui é quase 2 minutos. Ela tinha que ser, no máximo, 3 voltas. Cara, e até hoje não saiu a atualização da NVIDIA, José. Pelo amor de Deus, cadê a NVIDIA? Hoje eu dei uma alfinetada neles lá no Twitter. Mas o jogo tá bonito, né, cara? Eu tô jogando aqui a configuração minha, a maioria aqui tá no baixo. E baixo e médio.
Ray Tracing tá desligado, o reflexo do carro tá desligado. Consome muito FPS. O FPS meu tá alto, né, agora, mas tipo assim, quando eu vou, coloco lá no benchmark, com alguns recursos ativados, mano, cai muito FPS. Então é melhor deixar sobrando do que o jogo faltando frame. O pessoal do Forza traduziu, né, o pessoal BR traduziu pelo Google, né. Foi lá no Google, mandou traduzir e botou aqui. Pô, velho, o que que custa colocar o nome pneu macio, pneu duro, pneu médio? Pelo menos o pneu médio eles acertaram o nome, né? Colocou pneu médio. Eu acho que o Chris Isaac deveria ter colocado um indicador no pneu mostrando a cor, né, do tipo do pneu. Ia ser muito top. Imagina você tá correndo no modo online, aí você olha pro lado e seu adversário, você consegue ver o tipo de pneu que ele tá usando e tal. Ia ficar bem legal. Mas o jogo tá bem imersivo, cara. Tá... Nossa, o modo online com essa quantidade de estratégia tá muito bom, muito bom. Eu não assisti o filme do Gran Turismo, cara. Eu vou esperar sair aí em alguma plataforma de assinatura aí pra me ver. Não assisti. Ford vs Ferrari, não assisti ainda. Agora não tem como, né? Que tá uma correria danada. Eu tô editando o vídeo de madrugada. Olha aqui, cara. Eu saí lá fora naquela zebra ali e não sujou minha volta. No Motorsport não dá. Não, minha estratégia tá igual a da Ferrari no modo online, né? Ah, não. Eu não gostei de travar no 60, cara. Ele fica caindo pra 59, 70. 59, não, 59, 60. 59, 60. Eu prefiro deixar assim, ficar acima dos 60 FPS. Ele fica desse jeito aí, maluco, mas quando você vai pro modo online ele fica travado no 60. Vou falar pra vocês, meu computador ele esquenta muito o quarto, cara. Será que eu tenho que trocar o cooler box dele pra melhorar? Ele esquenta muito. Então é que o quarto aqui fica quente pra caramba. Não, o Chris Isaac lançou o jogo totalmente terrível pra PC, tá? Pra console tá muito bom, mas pra PC, meu Deus. Tem um pessoal aí que tá com problema que o jogo tá crashando, né, quando terminar a corrida. Aí é brabo, velho. Eu não uso water cooler, eu gosto de air cooler. Pera aí, você tá dizendo pra mim que você ficou 5 horas fazendo a campanha e mais 15 minutos com o jogo aberto? Aí depois não contou? Mano, o modo campanha é full pneu macio, tá? Pode botar pra largar em último. Ué, pneu macio tá bom demais. Ah, outra coisa que eu percebi, como eu já entro no evento com carro upado, os bots aqui, eles ainda estão upando o carro deles, então dá pra colocar no nível mais difícil, hein? Dá pra colocar, eu vou testar na próxima corrida. Porque eu consigo lá... Olha, agora que o pneu deu um sinalzinho de desgaste ali, ó. A telemetria. Tá com 13%. Ixi, dá pra andar demais. Internet de padaria deve ser o calor do quarto. Eu acho que o calor do meu quarto tá afetando a internet. O computador tá no 12 ali. Eu já tô com a testa suada já, né? Já dá pra perceber isso aí. Mano, dá pra colocar o pneu slick de corrida e, tipo assim, largar em último. Porque o meu carro tá upado e o da galera não tá ainda. Depois eu vou olhar essa questão de troca de marcha com a transmissão, transmissão original do carro. Eu ouvi o Renan, que é um jogador muito competitivo aí, dizendo que se você pegar o time certo, o carro voa, mano. O carro voa. Só que é difícil pegar o time, viu? Eu acho que o pessoal, alguns carros, eles vão deixar com a transmissão original pra poder colocar peça de motor. Porque alguns carros, talvez o nível dele sobe tanto quando você coloca a transmissão de corrida, que às vezes nem compensa, né? O bom é que esse jogo aqui, gente, a gente pode subir na zebra com mais agressividade. Forza Motorsport 7, o nível de modelagem da pista não tava real, não. Pelo menos o limite da pista, né, não tava real. Agora tá top, né? Não, eu ouvi relatos aí que tem algumas zebras aqui que, dependendo do carro que você pega, se subir nela de qualquer jeito,
estraga a suspensão do carro. Estraga a suspensão. Motor Sport 7 tem isso. Lá em Suzuka. Se o carro tiver muito baixo, você pega na zebra, já era. Quebra mesmo. Tem que ficar esperto. Ótima corrida. P1. Cara, essa pista aqui é muito da hora, Virgínia, mano. O Virginia International Raceway não mudou muito desde 1957. Com tantas mudanças rápidas e dramáticas de elevação, mantenha sempre os olhos focados na pista para planejar o próximo movimento. Eu vou colocar no nível mais difícil aqui de dificuldade dos drive attacks. E aqui na configuração de pneu e combustível, eu vou colocar aqui para 4 voltas, né, que é a corrida. Eu vou largar em 12º, porque a gente tá fazendo um teste aqui, né? O Chris Ezak falou com os drive attacks aqui, ele ainda fez o teste lá em... como é que é o nome daquela pista? Maple Valley. Tava uns 4, 5 segundos mais rápido. Só que eu acho que aqui eles são um pouco agressivos, né? Tá igual eu aí. Essa Ferrari maluca aí, cara. Mano, não pode perder o primeiro de vista, senão já era. O seu SSD tá dando 100% jogando Forza? Eita! Deve ser um problema de leitura, né? Será que você vai ter que trocar o SSD? Aí complicou, hein? Cara, primeira vez que eu tenho um contato nessa pista aqui, tá? Pista lixo. Ah, essa pista aqui não é ruim, cara. Eu gosto muito dela. Ainda bem que aqui tem vácuo, né? Pelo menos isso. O vácuo aqui tá muito bom também, cara. Mesmo um jogador mais experiente que você na sua frente, você ainda consegue acompanhar ele por causa do vácuo. Meu Deus do céu, vai sair da frente. Quer dizer que você não gosta dessa pista aqui, Pen. Eu sou fã dessa pista, cara. Ô, é massa assistir as corridas nessa pista aqui, mano. O pessoal saindo pra fora da pista, ela é muito difícil de andar. Ah, se travar... Se você frear muito o carro aqui, a roda vai travar. Por quê? O freio tá original. Agora, quanto melhor o freio que você coloca, mais tempo você consegue segurar o freio. Eu vou até ativar a telemetria aqui, você vai ver a porcentagem de freio que eu tô utilizando. Pera aí. Eu nem sei quantos por cento de freio eu tô utilizando. Essa curva aqui, ela é complicada. Meu carro não tem aerodinâmica. Tem só a original, né? Então, complica um pouco. E aquele carrinho ali é bom de aceleração, velho. Carrinho bom de aceleração. Ó. Ó. 70%. 70% você conseguir manter... 70% você consegue parar o carro de boa. Aí você pode, por exemplo, uma curva dessa aqui, só encostar o dedo, porque se você frear demais também, você perde tempo, né? Tira o dedo do freio e tal, só controla a redução do carro no freio. Quanto mais suave você for nesse jogo aqui, ou qualquer outro, né? Qualquer outro, aí você vai ser mais rápido. Vamos lá, mano. Pra gente trocar o motor desse carro aqui, tem que subir o nível dele, hein? Tem que subir mais ainda o nível dele pra trocar o motor. Cara, primeira vez que eu tenho um contato nessa pista aqui, tá? Primeira vez. O gráfico à distância não tá legal, né, velho? A longa distância. Parece que a pista tá bem mais larga comparado com o Motor Sport 7, né? Lembrando que eles estão... Todas as pistas aqui... As pistas são 100% novas, tá? Esses aí a gente pode ter certeza.
Agora eu não sei a modelagem dos carros, né? Essa pista aqui eu já senti que tá diferente. Mano, agora uma coisa, eu não sabia que o Gran Turismo mudou a física dele, não. Eu não sabia disso, não, velho. Depois eu vou dar uma pesquisada pra ver como é que tá. Mas o Gran Turismo, ele deveria ter a física parecida com a do Gran Turismo 4, no mínimo, cara. Ó, nível 44. Nível 45 libera a troca de conjunto de transmissão, mas esse carro aqui não compensa, não. Dá um jeito de pegar o vácuo desse carro aí. A tunagem desse carro aqui tá compartilhada. Esse aqui é classe S, é classe S. Vai lá, vai lá, vai lá. Vai lá, pô! Ixi! Ah, O cara... Ué, ficou bobo. O cara ficou bobo. Olha lá, ele ficou bobo, cara. Ué? Ele ficou bobo, do nada. A inteligência artificial. Nossa, esse carro tá com som de carro GT, velho. Esse assovio. Nossa, muito top, tá? Mano, tá desativado o reflexo e ele fica com uns reflexos no carro. Foi de corrida ali. Eu não quebrei o carro dele, não, mano. Oxi. Aqui os carros estão bem resistentes. Eu dei um totozinho no cara e parece que ele ficou tonto e acabou saindo pra fora da pista. Patrick, muito obrigado pelos bits. Não, no modo campanha o FPS é liberado, tá? Vamos ver se até o final do campeonato a gente consegue chegar no nível 50. Pois é, os caras vão farmar ponto em pista oval. Quando chega pra correr no modo online em Suzuka, passa direto na primeira curva. Parabéns. Paguei R$400 num jogo pra não ficar andando em modo automático. Eu prefiro o Forza Motorsport, cara. Porque eu gosto de jogar nessa câmera aqui. Se for comparado em termos de câmera externa, comparado com o Gran Turismo, eu prefiro essa aqui. Mas o Gran Turismo, eu achei uma obra de arte, o Gran Turismo, velho. Aquele modo história lá, achei top também. E eu gosto do modo de progressão aqui dos carros no Motorsport. Porque, velho... Mano, isso aqui é um jogo de corrida, cara. Então, tipo assim, você tem que ir pro rivais treinar uma hora. Enquanto você tá treinando, independente do carro que você tá treinando, você tá melhorando a sua habilidade no jogo pra você ir pro modo online, correr com outras pessoas. Entendeu? Eu vou falar mais sobre isso aí depois pra incentivar mais a galera a fazer isso. E não fazer essa loucura que o R12 Gamer falou de ficar, deixar o carro no modo automático andando na pista. Nossa, essa curva aqui, eu lembro que eu participei de um campeonato e eu tava andando com o Corsa, cara. Nessa pista aqui eu tava com o Corsa. Aí naquele zigue-zague ali, eu não capotei o Corsa, mano. Eu não esqueci isso até hoje, no campeonato. Eu já capotei o Corsa, velho. Cara, combustível pra zero voltas. Beleza, né? Deixa eu jogar a sétima marcha aqui pra não consumir muita... Deixa eu ver aqui. Pera aí. Ah, 4% de combustível, vamos. Dá, 4% dá. Vai chegar lá no cheiro. O meu SSD NVMe, eu esqueci o nome dele, mas eu acho que é da Kingston. Só que é um modelinho daqueles mais especialzinhos, sabe? Ela é boa, a vantagem é que ela é uma marca boa, porém, como é caro, é de 500 GB. Não é como eu jogo Forza Horizon e Forza Motorsport, então... Eu ganhei aquele jogo de drift pra testar e até hoje eu não testei, mano. Tem um mês que eu ganhei o jogo. Muito bem. Terminamos em P1. Road America também é muito top, né? Vamos lá.
Vamos lá, vamos colocar aqui logo o combustível para 4 voltas, né? A corrida. 4. É, realmente, o jogo é muito bom, mas a otimização não tá legal. Que eu conheço assim, a R12 Gamer não gostou do modo campanha. O Black Panther não conta, né? Porque o Black Panther, tudo que tem no Forza, ele não gosta, né? Então. Mas eu gostei, cara. Pra quem quer treinar, eu acho que é porque o pessoal é um pouco imediatista. Eu acho que essa tunagem que o. Esse motor, acho que ele é, talvez é mais fraco do que o outro. Ele é bom de manobra. Esse motor aqui é um pouco mais leve. A distribuição de peso dele é bem melhor, só que o outro tem mais aceleração. Ah, eu sou fã do Forza, cara. Eu vou falar pra você. A física dele é muito top, mano. A física é top. Pra mim, o problema desses outros jogos é só a física. Senão eu jogava tudo. Tá no modo mais difícil, tá? Tá no modo mais difícil, só que eu tô com um pneu macio. E eu larguei lá em 12º. É, dá pra ganhar um pouquinho de dinheiro a mais. Mano, dinheiro aqui eu acho que nem é problema, né? Que eu já tô com 3 milhões. Tipo assim, eu nem fritei em comprar carro ainda. Os carros aqui não são caros. Eu acho que o único problema aqui... Os carros aqui não são caros. A única coisa aqui é... É upar carro. Mas eu gostei desse modo de upar carro, velho. Pelo nível. Gostei. Acelera. Ah, mas esse cara freia demais, velho. Você tá influenciando os seus Zios a gostar. Ué! Quem quiser comprar, compra. Quem não quiser, não compra. Eu gostei. Pode comprar. Você tá doidinho pra comprar o jogo? Ó, o pessoal que é do competitivo de classe baixa estão pegando os carrinhos, os Rondinha, estão testando os Rondinha e tal. Porque a galera sabe, né? Honda, os Mitsubishi, os Muscle. Nas classes baixas, esses carrinhos são brutos, né? Só que o cara tem que saber o time certo de trocar a marcha quando a transmissão é original. Nossa, e é difícil, não é brincadeira não. O que vocês acharam do som desse motor aqui? Eu achei legal. Chegamos no nível 50. Aí, ó. Nosso Porsche já tá no nível 50. Treinei com ele hoje lá em Alpes. Alpes não, é... Alpes. Lá em Maple Valley, porque... Eu tava com dificuldade na categoria Touring. Naquela pista lá. Aí deu pra me entender um pouquinho o traçado da pista. Recomendo demais, velho. Graças a Deus não tem Alpes aqui. Nossa, eu não gostava de Alpes aí. Eu não gostava de Alpes. Agora sim, a pista do Rio de Janeiro e de Dubai eu vou sentir falta. Dubai também é meio Alpes, né? Tudo fechado, só tem parede. Essa pista, a Racone e aquela outra, esqueci o nome, cara, a nova que tem aqui, eu gostei muito, cara. Nossa, o traçado delas é muito bom, muito bom. Eu não vou na BGS, eu sou de Goiânia, né? Mas se a Twitch quiser patrocinar aí nós ir pra BGS, nós tá aí, né? De prontidão. Depois que nós terminar esse evento aqui, vai ter um evento de exibição pra gente pegar o Ford GT que dá pra pôr body kit. Eu tô jogando no PC, o gráfico meu aqui não tá dos melhores não, tá? Então... Não dá pra comparar gráfico, mas eu acho que o Gran Turismo em termos de gráfico, eu acho tá mais bonito do que eu jogando no meu computador, né? Tá mal, muito mal otimizado. Mas eu acredito que esse jogo aqui, até o final do ano, cara, vai sair uma atualização aí pra melhorar o desempenho dele, tá? O pessoal deve estar trabalhando. O
pessoal já deve ter escutado as críticas a respeito do desempenho do jogo nos consoles já. É SA? Vini tem. Tá. Eu perdi SA, tipo, eu esqueci o nome do negócio aqui, mas tem um SA. Eu perdi porque eu tinha uns caras batendo em mim, aí tá igual a Seto Costa, mano. Se o cara bater em você aqui, o que que acontece? O seu nível cai, tá? O seu nível cai. Tá igual a Seto Costa. Às vezes a culpa não é sua e você se lasca por causa dos outros, aí você cai de nível de ranqueada aqui. Aí você vai correr com os caras... inexperiente e alguns jogadores sujos. Nossa, tá bonito esse clima aqui, hein? Esse clima aqui tá bonito. Cara, que motor legal esse motor aqui, cara. Eu queria saber de qual carro é esse motor, mano. O som tá muito diferente. Horizon 5 vai trazer pistas novas aí, mês que vem, né? Será que eles vão colocar as pistas ao contrário ou eles vão fazer novos traçados? Será que eles vão colocar no online também? Ou vai se deixar só no modo campanha, meu amigo? Será que eles vão melhorar aquele Horizon Open, não, mano? Tem que dar um grau naquele Open lá. A gente tem que tirar um dia pra testar o Corvette novo lá, mano. E aí? Box? Nossa, me dá um susto na hora que mandou eu entrar no box, velho. Volta final, você consegue. Esse pneu é muito rápido e a aderência dele é muito boa. Recomendo quem fazer a gameplay já coloca o pneu mole, porque aqui na campanha ele dura muito mais do que no online. Eu gostei que no modo online o pneu dura pouco, tá? O pessoal do iRacing achou sensacional o desgaste do pneu, porque dá muita estratégia. E o bacana é que as corridas lá, até na categoria GT, são 7, 8 voltas, né? Não é aquele horror de voltas. E ainda a gente tem que ter estratégia, né? Tem que pensar rápido, é muito bom. Esse motor... Pois é, motor de Evo, você acha? Eu sei que a Subaru... Tem um Subaru que dá pra colocar motor de Porsche. Será que tem um motor de Subaru aqui? Será que tem um motor de Subaru aqui, será? Cara, a galera que é sub, dia 10 eu vou instalar um programa que... Esse programa, ele pega o nome de todo mundo da Twitch, que é sub. Aí ele roda uma roleta lá. Aí a inteligência artificial escolhe o nome da pessoa pra ganhar o jogo, tá? Quem é sub vai ter o sorteio do Forza Motorsport. O completo, viu? Jogo completo, no couro. Vai levar tudo, você vai levar tudo, irmão. Calma, Marquinho, não é isso aí que você tá pensando, não. Ótimo trabalho hoje. P1. Olha, Suzuka. O circuito de Suzuka tem um traçado em forma de 8 desde o projeto original de 1962. Então, logo depois de voar sob o viaduto da pista, prepare-se para uma zona de frenagem pesada e uma curva em U. Colocar aqui o combustível, né? Vamos correr em Suzuka, meu irmão. Pra 4 voltas.
vi o que o menino falou ali sobre a 1050 Ti, mano. Eu renderei os meus vídeos na 1050 Ti, cara. Agora, pra jogar esse jogo aqui, acho que ela não dá conta, não. Ô, Ferrari, eu tô do seu lado, cara. Me dá um pouquinho de espaço aí, irmão. Meu amigo. Isso aqui é motor de Subaru, velho. Esse carro aqui tá com motor de Subaru. Os bots estão freando demais, cara. E andando igual maluco. Tá no nível mais difícil. Olha lá. Meu Deus. Tá no nível mais difícil, mano. Ó. Esse bicho tá tudo doido. Tá maluco. Nossa, olha que lindo, cara. Nossa, eu fico reparando os detalhes. Aí eu acabo fazendo besteira aqui na coisa. Nossa, olha que lindo. Mano, e olha que o gráfico nem tá... Tá no baixo, velho. Imagina no dia que esse jogo poder rodar no Ultra. Nossa, mano. Não, você abriu a passagem, agora quer fechar? Primeirão vazou, né? Esse carro não tem a aceleração de S lateral suficiente para fazer uma curva dessa acelerando tudo, não. Obrigadão aí quem tá seguindo, hein? Agora eu vou ver quem é. Ah, tá. Tem um pessoal que tá num nível muito alto, né? Eu falei com Eloy. Ele disse que tem gente que tava jogando esse jogo aqui muito, muito antes do lançamento. Até mesmo do pessoal que teve acesso antecipado, que foi o meu caso, né? Eu acho que o Gran Turismo, o 7, não vai pra PC não, cara. Mas se for, rapaz, eu vou jogar mesmo. Eu queria ver essa física nova aí, porque eu vi um pessoal dizendo que não mudou quase nada. Eu não vi ninguém fazendo vídeo, cara. PlayStation Brasil podia mandar uma força aí pra nós fazer aquele conteúdo brabo. Esse aqui é modo online, mano. Eu coloquei no nível mais difícil aqui. Modo online não, modo campanha. Nível mais difícil. Só que eu tô com um pneu mais top, né? O pneu mais rápido. No Nürburgring tem só a GP, né? A grandona. Os caras estão fazendo a pista ainda, velho. Pelo, ó, todas as pistas aqui do jogo, eles têm o horário de 24 horas. E tipo assim, chove e a modelagem é nova de todas as pistas, é atualizado. Quase que eu ia pra rua errada, mano, juro que eu ia pro lado errado. Nossa, que som, velho, o som desse carro aqui eu gostei. Lembrando que pra você baixar a tunagem que eu fiz desse carro, você tem que estar no mínimo nível... Acho que nível 30, nível 30, 35. E eu vou falar pra você. Os bots desse jogo aqui tá terrível, viu? Terrível! Mano, dá gosto acelerar nesse jogo, cara. Dá gosto de acelerar. O barulho tá com mais grave. Eu sempre pensei, cara, por que que não tem grave nesses carros do Forza? Cara, tá muito imersivo o jogo, tá, mano? Na hora que eles arrumar o gráfico, deixar tudo certinho, pô, esse jogo aqui vai tá sensacional, velho. Sensacional. A galera que é fã de corrida mesmo tá elogiando muito, cara. Eu tive que vender o PlayStation pra comprar o PC, mano. Se não fosse o PlayStation 5, eu não tinha uma 3070. É caro montar um PC aqui no Brasil. Tá doido? PC aqui... Ó, eu tô com um PC de 10 mil reais jogando esse jogo aqui no baixo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Como faz para baixar? As fotos que você tira no Horizon 5, você pode baixar pelo Forza Hub, tá? Ou então no próprio site do ForzaMotorsport.com. Lá tem uma parte lá onde você loga com seu perfil do Xbox. Pelo menos o que eu sei é isso. Aí lá tem a sua galeria de foto. Vai pra lá. Você pode baixar lá. Agora eu esqueci. Eu não sei se o site forzaclips.com ainda funciona.
você loga lá com a sua conta e fica lá os vídeos e fotos que você salva do console, tá? Nossa, fui olhar o chat e quase que eu me mato. Eu fico querendo correr e olhando o chat ao mesmo tempo. Mano, nível mais difícil, tá? Pneu slick abriu uma vantagem aqui, tá? Nível mais difícil. Nossa, o som desse carro é Subaru, tá? Isso aqui é Subaru. Não tem como. Eu acredito que é porque a Subaru é, tem, eu não sei qual é o Subaru que tem lá no Forza, que dá pra colocar o motor de 911, porque é boxe, né? Ainda ó, todos que eu o modo campanha, a primeira lá, eu já postei tudo. E hoje eu postei outro episódio, que eu fiquei até 5h15 da manhã editando o vídeo de ontem pra, não, hoje, né? 5 da manhã eu tava editando o vídeo. Vamos aqui abrir. Eu tô feliz que a galera tá gostando da série, né? Eu vi que o pessoal quer que eu continue, então eu tô fazendo isso aqui. O treino livre, o pessoal concordou em pular, porque o carro já tá upado, né? E eu conheço as pistas, então tá tranquilidade. Obrigado, FaZe. Vamos pegar aqui o Ford GT. Quase não segura 60 FPS, sério? Cara, o PC meu foi 10 mil reais. 10 mil. 3070. Tá na descrição do vídeo, né? A descrição, né? O meu setup. Exclamação setup no chat da Twitch aí também mostra. É uma AMD 5600, uma 3070. SSD NVMe. E tipo assim, o jogo chegou mal otimizado, né? Fazer o quê? Tem que esperar agora. A Nvidia não lançou nenhuma atualização. O painel da Nvidia nem reconhece o jogo. Nem reconhece. É massa que você passa do lado. Tipo assim, a pista tá do outro lado e você tá desse lado. Se passar um carro do outro lado, você consegue escutar do lado certo do fone de ouvido. Esse jogo aqui tá absurdo, velho, isso aqui. Eu vi que o pessoal tava reclamando que alguns designers do Horizon 5 não estão aparecendo no novo Forza Motorsport, né? Tem como puxar até tunagem, mas eu acho que não compensa, não. Porque a física aqui é diferente. O Forza Horizon, até hoje, quando tem os updates, eles lançam alguma coisa a respeito de desempenho na placa de vídeo. Com esse Forza aqui não vai ser diferente, né? Então, eu acredito que os desenvolvedores têm que lançar o jogo para a galera testar e ver o feedback da galera e tentar arrumar isso, né? Eu acredito que é assim, porque o Forza Horizon até hoje tem atualização para melhorar o desempenho. E o Horizon 5 tá muito leve, cara. Eu tô jogando ele lá no Ultra, com mais de 60 FPS, tá muito bom. Ótima corrida. Terminamos em P1. Spa, velho, que louco, 4 voltas. Eu entendo como as pessoas normalmente se concentram na dificuldade de Oakland. Mas o que elas também devem mencionar é que, começando com Malmedy, você vai ter 10 mudanças de cambagem. Que significa tração mais baixa, onde você nunca pode soltar o acelerador sem perder a posição da pista para sua concorrência. Não, hoje dá para você montar um PC mais barato do que o meu. Dá para montar, mas quando eu fui comprar era bem mais caro. Não precisa trocar seu computador. É, não, vou trocar. Eu só queria trocar o processador, mas agora não tem necessidade não. O
ABS nesse jogo aqui é só se você colocar freio de corrida, você melhora o desempenho. Eu não estou utilizando freio de corrida nesse carro, então eu estou freando só no toquezinho aqui, sem trava no gatilho. Mano, o FPS naquela curva ali tá caindo muito, tá? Cara, eu só não curti o Gran Turismo 7, primeiro, porque a comunidade é pequena, BR, tá? A gente não vê Stereo Online, por exemplo, fazendo conteúdo, que é um canal grande de jogos de corrida aí, né, pra ajudar no hype. O Igão jogou poucas vezes, dava pra ver na cara do Igão, a cara dele, meu Deus, comprei um PS5 pra jogar esse jogo aqui na câmera interna. O velocímetro tampando o carro na câmera externa. Então, tem vários fatores que fizeram eu não querer o game, cara. Não dava pra mim criar conteúdo. Ó, você vê, por exemplo, os caras que criam conteúdo pro Assetto Corsa, aquele Assetto Corsa mais antigo, conteúdo com mod, você vê os caras jogando na câmera externa. Por quê? Pra quem tá assistindo, é muito bom jogar na câmera externa. Agora, pra quem tá jogando no volante e tal, é muito da hora jogar na câmera interna, né? Mas, tipo assim, eu prefiro essa dinâmica aqui, ó, ver os detalhes do carro, ver tudo lá de fora, do que ficar preso na câmera interna. Eu não gosto. Mas, tipo assim, quem gosta, beleza, né? Nossa, tá muito bonito, hein? Tem um Ford GT, papaizão, que dá pra pôr body kit nele, o Ford GT desse evento aqui. Aqui eu acredito que é aquele mesmo esquema. Se você andar sem freio, sem um freio de corrida, você vai ter um probleminha, né? Jogando sem a trava, não pode segurar muito tempo o freio, né? Dependendo do carro, né? Esse carro aqui usa freio de alta performance, então eu consigo segurar por bastante tempo o freio, mas não comparado com o freio de corrida. Agora os carrinhos antigos devem travar fácil o pneu, né? Eu só sei de uma coisa, o primeirão vazou. Eu gostei da câmera do capô do Gran Turismo, mas o problema é que quem tava acompanhando a live não tava gostando. Você tá entendendo? Eu não gostei, não gostei. Isso me fez querer largar pra lá o game. Mano, o jogo, o Gran Turismo, é uma obra de arte. Isso aí é inegável, inegável. Mas uma coisa ali tá errada. É só você analisar o nível de popularidade. Os carros aqui no Forza, eles são bem soltos, tá? Então, às vezes você pode aumentar a barra estabilizadora. Eu vou explicar tudo certinho num vídeo de configuração. Eu acho que eu vou fazer um teste, mano. Mas eu acho que eu conheço uma manha no PC upar o carro mais rápido, sabe? Eu não fiz o teste não, mas eu acho que é muito melhor do que esse aí. Já fala aí nada, eu não sei, eu tenho que testar depois. Gente, vocês não vão fazer isso não. Vocês vão treinar. Tem que pegar o primeirão lá, velho. Eu tô acelerando demais ali. Meu carro não tem a pressa aerodinâmica pra subir ao Rouge acelerando no máximo. Ó, no Forza Motorsport 7 é inaceitável subir na zebra desse jeito. Esse negócio que tem no modo treinamento de pontuação de segmento é muito bom para treinar, cara. Que aí você fica ali identificando se você tá rápido naquela parcial ou não. Mano, muito top isso, cara. Deveria ter uma setinha. Uma setinha ou aquela luzinha vermelha e verde que tem nos outros jogos como iRacing, Assetto Corsa, pra gente saber como é que tá o ritmo de corrida em tempo real. Seria excelente se tivesse isso também. Ué, o primeirão só tá com um farol aceso ali, a lanterna, só uma. Tá parecendo motoqueiro. Thiago, muito obrigado pelo Prime, meu querido, tamo junto. Não, tô na campanha. Tô na campanha. Nós vamos pegar o Ford GT. Nós vamos concluir agora aqui a primeira parte da campanha. A comunidade do Gran Turismo aqui no Brasil é muito, muito cansada, velho. Muito fraca. É, o único que eu conheço, assim, que é um gente boa, ele me segue, é o Hellfire, né, o nome dele. É o único que eu conheço e ele é... presta até consultoria. Tamo junto, meu querido. Deus abençoe aí, viu?
Parabéns aí pelo resultado aí, mano. É sempre bom quando a gente bate um recorde ou quando a gente consegue algo assim, né? É muito top. Parabéns pela dedicação. Rapaz, esse TVR é brabo, hein? Esse TVR é brabo. Valeu, Nono. Tailândia. Vai, acelera. A próxima volta já é a última, então tem que dar um jeito de passar logo esse cara aí, senão lascou. Aí tem a corrida de exibição, vamos fazer logo ela pra gente pegar o outro carro lá. Agora eu subi ao Rouge certinho. E aqui tem vácuo agora, né? O gráfico não tá no Ultra, mano. Tá no baixo, tá? Tá no baixo. Opa, muito obrigado. Muito obrigado. Vou ver quem é aí, tá? Renan, muito obrigado pelo Prime, viu? Esse cara, ele tem que ser punido, esse maluco. Ele tá com a lanterna estragada. Parece que a lanterna dele tá funcionando agora, olha lá. Quando eu encostei ela, é um milagre, milagre. Ah não, uma tá mais fraca do que a outra, né? Mano, olha o clima. Olha o clima mudando. Véi, esse jogo é louco demais, mano. E olha que tá desativado as partículas, tá? Tá desativado as partículas. Nossa, essa ultrapassagem foi linda. Olha isso, olha isso. Parece que é poeira, né? É esse jogo. Olha isso, cara. Esse jogo tá insano. Tá insano isso aqui. Mano. E olha que o gráfico tá no baixo, velho. Rapaz, se tivesse no Ultra isso aqui ia ser top, hein? Arquibancada tá fumando narguilé? Volta final. Ô, louco. Só pode. Ai, eu gosto desse jogo porque o escuro aqui ainda você consegue ver alguma coisa. No Forza 7 é um breu danado, velho. O Gran Turismo também é muito bom, as corridas noturnas. Ah, vou tomar punição. Ah, sem penalidade, ainda bem. Ah, seria ótimo se o jogo fosse lançado já otimizado, tudo certo, né? Porque 6 anos pra lançar o jogo... E os caras não fizeram essas otimizações, é, né? Eu não sei como é que funciona o processo de desenvolvimento do jogo, né? Então, ainda mais quando lança o jogo para várias plataformas, né? Se fosse só pro console, beleza. Porque no console a galera tá falando que tá maravilhoso, né? Nossa, tem hora que eu paro pra ficar escutando o som do carro, velho. Sensacional. Muito louco, muito louco. Isso, câmbio manual. Tô com câmbio manual. Depois eu vou fazer um vídeo pra galera pegar a manha do câmbio manual. Já que é obrigado subir o nível do carro, né? Essa lanterna desse carro é louca. Olha aqui essa parte, Tony, tá doido? Mano. Olha isso, cara. Véi do céu, tá muito louco, mano. Que isso? Parece o Robocop, né? Esse carro é grudado, velho. Grudado. Thank you.
Ótimo trabalho. P1. Olha, ganhamos o Ford GT. Caraca. A gente ganhou um Ford GT. E aqui vai dar o quê? Vamos ver o que é isso. É uma corrida em Le Mans. Dificuldade 8. Ô, louco, hein? Poucas pistas são tão reconhecíveis quanto o alemã. Com tantas retas longas, você estará a todo vapor em torno de 85% de cada volta. É uma volta só? Botar o combustível aqui pra uma volta. Vai. Ah, é largada em movimento. Cadê meu FPS que não tá mostrando? Tá, agora ali já. Bora, Ford GT. O design é da Supreme, meu pai do céu, velho. Que horroroso aquele design ali. Ai, ai. Lá. Não, pra que você freou ali, cara? Não, você não vai me passar porque você freou ali, né? Uau, Ford GT, brabo. O som tá insano, hein? Terminar esse evento aqui, vamos pra uma corrida online. Não tem como mexer no composto de pneu, né? Não tem como fazer nada. Eu conheço essa pista aqui, então já vamos pra corrida, né? Bora lá, bora lá. Agora o FPS tá no talo ali, né? 123. O OBS deu um erro aqui. Já aconteceu com você, LG? Cadê ele, gente? Eu acho que eu tenho que formatar meu computador, gente. Porque ele tá dando uns erros, o OBS. Eu acho que eu vou formatar ele, hein? Acho que eu vou formatar domingo agora, mano. Pô, aquele carro ali da frente, eu não consigo buscar ele, não, hein? Muito obrigado aí quem tá seguindo. Agora eu vou ver o nome aí. Esse aqui é o novo Forza Motorsport, gente. Pra quem tá chegando na live aí. Eu tô jogando no PC e eu não tô utilizando a configuração máxima gráfica porque meu computador, por enquanto, não consegue, né, Moisés? Esse cara priorizou Le Mans mesmo, hein? Priorizaram Le Mans. Opa, muito obrigado por seguir. Agora eu vejo quem é, viu? Vamos lá, vamos finalizar isso aqui. Eu gosto de upar o carro no modo offline, mano. Eu upo o carro no modo offline pra depois ir pra campanha. Porque, velho, na campanha você chega no máximo nível 30, né? Se eu não me engano. Eu não... Ótimo ousado. Eu escrevi errado. Não acredito, gente, que eu escrevi o título do vídeo errado. Sério, Bruno? Ah, não. Vou olhar. Ai, ai, escreveu errado. Aonde? Não foi na thumb, não, foi? Não foi na thumb, não. Foi no título do vídeo? Ai, ai, foi na thumb, cara. Nossa, cara. Que é o último ousado. Cara, que raiva. Na thumb. Na thumb aí fica. Aí pegou mal. Pegou mal pra caramba. Eu vou arrumar depois, gente. Desculpa aí. Ai, a física do jogo tá muito da hora, cara. A física do jogo tá muito da hora. Cara, eu não consigo encostar naquela Ferrari ali. Tem que chegar nela logo. Senão vou de arrasta pra cima, né? Pera aí, deixa eu buscar essa Ferrari aqui, rapaz. Vai, vai, vai. Obrigado, Biel, pelo Prime. Estamos terminando aqui esse evento e a gente vai fazer corrida online, tá? O computador meu tá pegando fogo depois que entrou nessa Le Mans aqui. Andou muito bem. Terminamos em P1.
Ó o bichão aí, tem body kit pra ele. Mateus chegar a nível 50. Olha lá, a gente concluiu esse aqui, hein? A gente concluiu essa parte aqui. Será que a gente faz a série dessa aqui também? Comenta aí. Ah, essa é pouca, né?